Quase, Tirael. Ah, quase. Esgarte a arte. Bruxo. Que seja então. Observar isso. Não pode vencer, mesmo que me mate. Não é tão simples. Tenho mais de onde vier. Não pode vencer, mesmo que me mate. Thank you.
pariu! Você viu a Ciri? Ciri! Encontre o elfo! Ah! Vamos, elfo desgraçado! Faz melhor! Disse que tinha algo para me dizer. A Valak enganou. Ele nos colocou um contra o outro e fugiu com Cirilla. Não acredito em você.